amigos, bom dia minhas amigas, bom dia meus irmãos, bom dia minhas irmãs que se acessam o canal Cantor da Mensagem. Eu estou dizendo bom dia porque eu estou fazendo esse vídeo nesta manhã de sábado por volta de 9h30 da manhã. Mas se você estiver assistindo à noite, então que esteja uma boa noite, seja uma boa noite para você. Se você estiver assistindo de tarde, uma boa tarde. Se estiver assistindo de madrugada, uma boa madrugada. O que importa é que você está aqui junto comigo. O que importa é que você está aqui apoiando este canal. O que importa é que você está inscrito. Se você não tiver, aproveita a se inscrever e fazer parte deste canal junto com a gente aí, para que possamos trazer mais novidades aqui, mais coisas. Hoje eu vou trazer uma pequena explicação, muito pouco, porque eu não cheguei assim a fazer uma análise ou procurar se informar a fundo, mas eu dei uma catada rápida assim para informar para você. Bom, o que eu quero dizer para você é que em 1930, um americano chamado Peter Carl Goldmark, ele inventou o disco de 78 rotações com a resina, entendeu? Com a goma laca, uma coisa assim. Ele fez, sei lá como é que ele fez, mas ele fez. Você procura no tio Google aí que você vai ver que essas informações são corretas. Então ele fez o primeiro disco em 78 rotações. E aí nesse caso aí, veja só, com o tempo foram aperfeiçoando, né? Porque a pessoa inventa uma coisa e lança no mercado, entendeu? E daí as pessoas vão achando um meio de melhorar as coisas. Passado alguns anos, uma outra pessoa, que eu não anotei o nome aqui, ele aperfeiçoou, aquela resina, foi melhorando e tal. E ele fez depois, surgiu depois, né, o famoso LP, o Long Play, né, que é o acetato, né, de acetato, já não era aquela resina grosseira, mas era o acetato disco, o chamado disco vinil. Estou informando para você que muita gente não sabe. Eu, na época, que o Ezequiel Matos, grande guitarrista para mim, evangélico, eu não conheço outro. Evangélico no geral mesmo. Eu não conheço. Pessoalmente, assim, não. Eu tenho umas famazinhas por aí, mas Ezequiel de Matos, para mim, é o mestre. É o homem que sabe o que é tocar uma guitarra. E não é só isso, ele é um grande arranjista, ele é um grande compositor, e eu tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente quando gravei no Multissom em 1990 e alguma coisa, nos anos 90. Faz tempo que eu não vejo ele. Depois daquela vez, né, a gente foi para outros lados aí cuidar na vida e nunca mais encontrei pessoalmente com o Ezequiel, mas se um dia ele assistir esse vídeo, fique sabendo que eu sou um grande admirador dele. Um grande fã dele, porque o homem sabe o que é tocar uma guitarra. Ele parece que ele não tem nervo, sabe? Ele não tem nervo, assim, sabe? Aqui, parece que é, entendeu? Então, eu ganhei dele um disco, tal do Long Play, né? Com o título de Terra Feliz e autografado por ele, que até achei bonito que ele escreveu aqui, ó. Cícero, que Deus te abençoe sempre. Seu amigo e irmão em Cristo, Ezequiel de Matos. Dia 14 de 3 de 1995. Então eu ganhei esse disco da mão do mestre Ezequiel de Matos. Entendeu? Tá aí, ó. Ó como é que ele era. Se o Ezequiel estiver assistindo, bom, ele deve ter esse disco guardado. Ó como é que ele era. A gente é bonitinho, né, rapaz, quando é novo, né? Depois de velho fica um velho bonito. E aqui está o autógrafo. Aqui está o autógrafo dele ali, ó, tá vendo? Então eu quero mostrar para você o que era esse disco. O disco, ele era... Eu tô dizendo assim porque as pessoas... Tem um pessoal que hoje é jovem, entendeu? Eles têm pouca informação sobre isso, ó. Esse é o famoso bolachão, né? Isso aqui
lá nos anos 60, 70, 80, por aí, né? Esse aqui era o famoso bolachão. O long play, ou disco vinil, ou LP, tinha vários nomes, né? Eu tenho também aqui um disco que eu vou mostrar para vocês também, ligado ao trabalho do Ezequiel, que é um outro disco chamado... eu guardei ele aqui, ele ficou meio... Entendeu? Ele ficou meio assim, a capa, eu guardar junto com os outros, né? Mas é um discão aqui, Grupo Reviver, Amor Que Não Falha, entendeu? Também, o Ezequiel é o produtor, Ezequiel é compositor, acho que 1, 2, 3, e todas as músicas, os hinos aqui, nesse disco, é produzido pelo Ezequiel de Matos, gravado, produzido, tocado, e o Grupo Reviver fazia parte do Paulo Davi, que hoje é pastor da Igreja Primeira Igreja Batista em Curitiba, que era o tecladista, que para mim é um grande maestro, que fez o CD Estrela d'Alva, para mim, Profeta do Século XX, e também a guitarra havaiana. Paulo Davi fez esses dois trabalhos para mim. Paulo Davi, você é um excelente maestro, um dos melhores que eu já conheci. Tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente e trabalhar ali junto com ele, trocar as ideias com ele ali. E realmente você, nota 1000. Um grande abraço, então, ao Ezequiel de Matos, ao Paulo Davi, que a gente teve, na época, um contato. Hoje, faz tempo que eu não vejo eles, né? Faz tempo, e eles também não sabem nem da minha cara. Se eu aparecer na frente deles, eu falo, que bicho é esse aí? Mas então, vamos prosseguir. Então, aí depois do disco, eu em 1983, eu fui contratar uma gravação, um maestro também que eu admiro muito, que trabalha muito bem, e hoje é um pouco mais velho do que eu, não sei nem se já está na ativa, deve estar ainda, né? Que é o Natanael Passos, que eu fui contratar a gravação Reunião da Noiva. Aí eu chegando lá a conversar com ele, eu falei que pretendia gravar um disco, tá? Ele falou, rapaz, não faça isso. Não faça isso porque é o seguinte, aí mostrou assim uma pelota preta que tinha, que era tipo um fixador de papel na mesa dele, falou, isso aqui é produto da, isso aqui é o acetato lá do disco, isso aqui vai acabar, tá acabando já. Aí ele falou para mim, se eu faça fita cassete. Então daí foi aonde que a gente fez a famosa fita cassete ali, né, que os anos 80, a fita cassete teve o auge da fita cassete, foi nos anos 80, onde que o pessoal inventaram o Walkman, né? Que é o Walkman, você colocava o fone de ouvido com pilha, e você saía na rua assistindo, ouvindo, dentro de ônibus. Inclusive até tinha uma senhora naquele tempo, trabalhava em hotel, ela ia dançando dentro do ônibus, assim, com o Walkman, né? E a gente rindo dela, ela não estava nem aí, ela tava ouvindo, só ela ouvia a música, era um Walkman, era o famoso, hoje é o celular com foninho de ouvido, né? Você pega o celular, hoje a pessoa faz, hoje está muito sofisticado, naquele tempo, Walkman com pilha e tal, tal. Bom, aí o Natanael disse, não faça fita cassete, que hoje é fita cassete que está mandando no mercado aí, entendeu? Eu fui para os Estados Unidos, levei na minha mala, mais de 100 fitas ou 200 fitas, que levou na época que ele viajou para fora. Então, veja só. Olha como é que foi feito a fita Estrela d'Alva, em fita cassete. Muitos de vocês devem ter guardado ou algum jogado fora, depois surgiu o CD, né? Mas aqui tá, ó, como é que era a Estrela d'Alva fita cassete aqui, ó, entendeu? Estrela d'Alva foi o terceiro volume, pode ver que aqui não está escrito, está escrito só Cícero Pedro e Pedrinho Fogaça, E o nome que eu dei na época pro conjunto, depois para a dupla, Os Filhos do Rei dos Reis. Não era Os Cantores da Mensagem, o título. Os Cantores da Mensagem surgiu do quinto volume em diante, que é Igreja Primitiva. Porque ninguém chamava a gente quase por esse nome, Os Filhos dos Reis. Os Filhos do Rei dos Reis. Na verdade, aqui daí a gente fazia capinha da fita, né? Então a pessoa tinha...
por dentro assim, ó, ó, o título, dentro da capinha tinha o título da. Tinha o título da. das músicas, né? Então, aí, prosseguindo aqui, aí então tá a fita cassete que muita gente ainda conhece, né? Hoje não tá tão desatualizado assim, né? Mas não tem mais esse negócio de produzir em fita cassete mais, né? Olha as fitas como é que era bonitinha, ó. Essa fita aqui era uma das fitas da BASF. Olha só, ó. Que graça que era. É uma coisa bonitinha também, né? Bom, aí depois nós vemos que nós ouvimos muito isso aqui, ó. Irmão Brana em fita cassete. Fita cassete foi nos anos 80, né? E, 90, a gente teve isso aqui, ó. Irmão Brana pregando através das fita cassete. Entendeu? Aí surgiu então a fita cassete. Aí, ó, vou te mostrar meu professor de violão aqui, ó. Aprendi muito ouvindo esse camarada aqui, ó. Ele faleceu lá nos, parece, 1968, 69. Entendeu? Guilhermando Reis, o grande violonista paulista de Taubaté, parece que era uma coisa assim. Bom, naquele tempo, então, daí surgiu os computadores, né? Os computadores, aí, principalmente escritório e estúdio, era guardado e arquivado os materiais e tudo que gravava em disquete. Isso aqui chama-se disquete, tá? Ó, pra você ver. Eu tô falando aqui porque eu sei que os mais novos, com certeza, não sabe o que é isso aqui. Não sabe o que é isso aqui, disquete. Disquete era do computador, só no computador. Colocar. Hoje o computador não tem, os novos não tem mais. Os novos não, faz muitos anos que não faz mais computador com entrada para disquete. No tempo do disquete, meio paralelo na época, surgiu o famoso MD. MD é um disco, para quem conhece hoje o CD, ele é um CD bem pequenininho, tamanho da bolacha Maria, dentro de uma caixinha, entendeu? E só que tinha, isso aqui não perdurou, não perdurou. Isso aqui não teve muito tempo no mercado, não. Isso aqui teve bem pouquinho tempo. E aqui está um aparelho, entendeu? Um aparelho aonde, olha lá, tá vendo? MD, aqui do MD, da Sony, que era tocado aqui você colocava. Vou abrir aqui, ó, como é que ele é. Daí você pegava esse aparelhinho aqui, o disquinho, colocava isso aqui pra baixo, ó. Você colocava aqui, entendeu? Ó, você consegue repor ele aqui. Ele é bem encaixadinho, bem enjoado pra encaixar. Bem enjoadinho pra encaixar o meu aqui. Quase deu. Consegui encaixar, vamos ver se eu consigo. Tá, ele é encaixado aqui, não, de lado não é. Vou ver aqui, pode ser de lado, deixa eu ver aqui. Esse aqui é encaixado aqui, ó. Entendeu? Aí você fechava ele aqui. Entendeu? Então o famoso MD. Aqui está, os MD que nosso saudoso pastor Manuel Pontes utilizava muito. O pastor Manuel Pontes trabalhou muito aqui, ó. Tá aqui, Manuel, ele só colocou aqui, Manuel Pontes, não tá. Aqui tem 5 programas de rádio nesse MD. Aqui, ó, 5 programas de rádio. Então aqui tem Apocalipse 10, de 1 a 4, Apocalipse 5. Eu estou pensando em retirar esses áudios aqui para vocês. Eu estou pensando. Se vocês... Eu estou pedindo a permissão também para fazer isso aqui, aqui no canal. Pedindo permissão aqui para fazer isso aqui. Tirar essas mensagens que o pastor Manuel pregou na época. E aqui também tem aqui... as virgens. Então aqui já fiz todinho do famoso MD, né? Eu gravei um, mas até hoje não me devolveu, que coisa lá, o Zezão, mas eu gravei uma das gravações feitas no estúdio com o Vruca,
foi gravado em MD. Então aqui está o MD. Depois do MD, assim, deixa eu voltar atrás lá no tempo das fitas. Desculpa, eu já passar para frente, mas eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse aparelho aqui era do pastor Manuel Pontes, que eu, esse pessoal, isso aqui estava lá em cima no sótão, e ele dizia por fora, todas essas coisas aradas velhas que estavam lá no sótão da igreja antiga, e, ó, muita coisa lá foi descartado. E eu, quando eu vi isso aqui, falei, esse aqui eu vou levar para mim, esse aqui eu vou guardar. Esse aqui era o copiador de fita rápida. Deixa eu ver aqui, ele colocava, ele era feito assim, ó, aqui, ó. Colocava a matriz, assim, tá? Colocava a matriz aqui, original, tá escrito original ali, ó, tá? E aqui a copy, quer dizer, a copy. Colocava a fita aqui, aí ligava o cabinho aqui, aí ia zzzz, aí ele mesmo, aí devolvia a fita. Quando chegava lá, plec, aí zzzz, de volta a fita, era só tirar a fita daqui, a fita estava gravadinha. Então o pastor Manuel Pontes, ele distribuiu milhares e milhares de fitas em pouco tempo, né? Toda viagem tinha que levar as fitas. E como é que o pastor Manuel tinha tempo de gravar tantas fitas daquele jeito? Ele levava caixas e caixas de fita. Então tá aqui porque que ele levava, porque tinha um copiador que ele, dentro de uma hora de serviço em casa, ele copiava bastante, colocava a matriz ali, e ela gravava, depois devolvia, colocava a chamava a escrava, né? É, tem uma fita ali, mas não me lembro se era uma delas, só falava escrava. A fita que, acho que era reprodutora, sei lá, uma coisa assim. Tá, mas esse copiador é de uma fita. Eu cheguei a ver copiador de 5 fitas. E uma vez um amigo nosso aqui, amigo do Pedrinho, mostrou para mim que ele mandou confeccionar um copiador de 10 fitas. Entendeu? Isso aí naquele tempo, como hoje existem os copiadores de CD, mais de um CD por vez também, né? Na igreja, mas a gente tem um copiador de CD que é 10 CD por vez. Tá, então vamos já pular lá para frente, que nós estamos falando do MD e tal. Bom, aí depois do MD surgiu aí então o famoso CD que eu quero apresentar para vocês. Bonito CD, olha que lindo. Esse CD é o meu CD, 35 anos compondo e cantando hinos da mensagem, entendeu? Aqui tem o Isaac e Rebeca, o meu Redentor vive. Ainda que as negras nuvens escurecer meus dias, tá nesse CD aqui, ó. Entendeu? É, deixa eu ver qual outro que é bem conhecido do pessoal. A Cantar ao Senhor. Como é bom cantar, louvando ao Senhor, exaltar o nosso Criador. É o último... último hino aqui desse céu, como é que era bonito, cara. Olha que coisa, agora tá virado um velho careca, mas tudo bem, todo mundo fica também, né? Todo mundo fica velho. Tá, então aqui eu quero mostrar pra vocês também, voltando às fitas, que eu tenho uma fita, Dia das Mães, do nosso querido, estimado, que nós amamos, o profeta William Marion Branagh. Então, meus irmãos, então tá aqui, eu contando para você que está o CD, assim, daí tem um CD normal, um CD normal que o pessoal gravava e distribuía, e daí as empresas, né, as empresas, grandes empresas, que eu não vou citar nome aqui, mas as grandes empresas começaram a progredir. Então o que que eles fizeram? No sistema de computador, provavelmente, o que que eles fizeram? Comprimiram então as gravações em codificação, né? Codificaram as gravações. Um exemplo, tinha o CD normal, né? Que é o CD Wave, ele vai até 770, coisa de. Tem um nome lá, eu não sou expert nisso. Então ele grava ali. Olha, tem o CD duplo, né? Existe o CD duplo, que é em Wave, grava até umas 25 músicas, acho que curtinhas músicas vai até 30. Mas daí no sistema de configuração MP3, que pega as gravações, deixa elas comprimidas, então aqui, ó, eu tenho um CD, Cícero e Pedrinhos, entendeu? 100 não, ele tá cheio. São uma centena de hinos aqui em MP3. Então, hoje temos o CD em MP3, tá?
Bom, agora o MP3, o CD, está caindo fora. Então agora existem os pendrives que todos vocês conhecem, o cartão USB que vai no celular, que vai no computador. Eu não vou mostrar porque todo mundo hoje conhece pendrive e cartão USB, que é o cartão que vai você coloca no celular. Bom, então esse vídeo não queria ficar muito extenso, esse mesmo já passou de 20 minutos, não queria que ficasse muito extenso, mas aqui está uma explicação. Você busca informação, você que é novo, que é jovem, né, você tem seus 20 anos aí, 15, 20 anos, 30 anos, busca informação sobre essas coisas, você vai ver que curioso como é que era. A pessoa criou o disco 78 rotação, que eu não sei nem como é que funciona, que já não é do meu tempo. Olha que eu sou velhinho, já ainda não é do meu tempo. Quando eu cheguei aqui, isso já era, já tinha passado. Quando eu cheguei aqui, né? Porque eu não sou velho, só faz tempo que eu estou aqui. Eu não sou velho, entendeu? Como diz o Moilari, velho é o diabo. Aquele é velho, né? Mas nós não. Nós só chegamos aqui. Moilari que dizia, velho é o diabo e pobre, que o que ele oferece ainda não é deles. Pobre e... né? Aliás, pobre e velho. Né? Então, faz 63 anos que eu cheguei, entendeu? E estamos nessa passagem por aqui, você também. Mas quando eu cheguei aqui, já não tinha 78 de rotação, era o discão. Era o discão, aquele que eu mostrei do Ezequiel de Matos ali, aquele modelo. Bom, procura saber, procura você aí que é novo, que é jovem, né? Procura saber como é que é curioso essa parte de gravação, as gravadoras, as fábricas de disco. Manaus tinha a fábrica de disco, era em Manaus, entendeu? Tudo era feito por lá, CD, tudo, Zona Franca de Manaus foi a produtora de depois do CD. Eu nunca vi tanta produção de CD como em Manaus. Gente, foi uma rápida explicação dentro daquilo que eu sei que eu não expliquei tudo, não dava tempo, mas o CD está há 35 anos conosco, está em torno de 35, 38 anos conosco, né? Só que ele foi lançado em 1986, por 1986 diz que foi lançado o primeiro disco, veio no Brasil, né? Em 86, o primeiro CD mídia, entendeu? Então nós estamos aí com esse tempo aí, de 86 para cá, seria que 33, 34 anos, 35 anos, isso aí. Mas 86, 40, não, já dá 40 anos, vamos supor que em torno de 40 anos. Mas o CD já era. Os aparelhos que estão vindo nos carros, os automóveis já não vêm mais com toca CD. Sabia? Os novos já não estão vindo mais, porque não tem mais. CD está caindo da moda. Vai mais os dias, mas estão, ó, pelos dias contados. Gente, muito obrigado sua atenção, suportar até agora. Uma explicação muito rápida e não tão rica de informação, que eu não tive um tempo assim de ir a fundo, mas pelo menos aquilo que eu tinha vontade de mostrar para vocês. Eu mostrei para vocês e aqui está como 78 rotação, que é o discão, o long play ou o LP depois, já beneficiado, já bem melhorado, entendeu? E se tornou esse disco que eu mostrei para vocês aqui, que é o discão, né, o LPzão aqui, ó, tá? Depois é fita cassete, que mostrei para vocês aqui, ó. As gravadoras na época, ó, essa fita aqui é antiguíssima comigo. Isso aqui é de 1980, de Limando Reis, interpreta Pixinguinha. Isso aqui eu escutava no caminhão, o tempo que eu viajava de caminhão, em 1982. Depois de 86, até 90, eu fui viajante com caminhão, trabalhando com caminhão, até 1990. E eu usava isso, toca-fita, tinha o toca-fita no caminhão, né? O toca-CD hoje do carro era o toca-fita daquele tempo. Então, muito obrigado vocês aí me acompanhar até agora. Espero que você tenha usufruído alguma informação. Mas busque informação. Vai lá no tio Google, lá, ó. Veja, você vai ver como é que é curioso essa progressão desse produto, desse material e aonde nós estamos hoje.
tenha você um bom dia, entendeu? Se você estiver assistindo isso, esse vídeo agora no sábado, tenha um bom final de semana. Se você estiver assistindo isso numa segunda-feira, tenha uma ótima semana. E se você estiver assistindo no início do mês, um ótimo mês. E tudo de bom para você. Tudo que a graça de Deus seja com você. É o desejo do meu coração. E outra coisa, não esqueça de se inscrever nesse canal. Não se esqueça de se inscrever nesse canal. Se inscreva. Eu estou aprendendo com a turma aí, pedir isso aí, sabe? Estou aprendendo com a turma aí. Não é como aquelas meninas que fazem aqueles vídeos. Meus amores, meus... Não. É, entendeu? Não é isso aí, né? Essa graça toda, não. Mas a gente tá aí. Eu sou assim, espontâneo, brincalhão, até enche o saco, até perturba as pessoas. Sou perturbante, aquele bom. Só que eu sou perturbante, defeituoso, não sei de quem. Só que tem uma coisa que eu tenho uma vantagem enorme, eu reconheço que eu sou assim. O pior é quando tranqueira é e diz que não é. Aí dá vontade na cara do sujeito, né? O cara é tranqueira, mas não. Tem uns caras que é cheio de santidade, rapaz, dá até nojo. Você não pode brincar perto dele, se você brincar, ele tá com a cara ruim. Não, irmão, nós estamos vivendo os últimos dias, irmão. Cuidado, vai orar, irmão, vai orar. Vai ver que um miserável ora pouco também, entendeu? Fica aí, vai orar, entendeu? O irmão Brana tinha senso de humor, ele brincava. É claro que nós não vamos estar com brincadeira, asneira, falando besteira. Pastor Manuel, então vocês nem calculam como é que ele era brincalhão. Era gostoso passar um dia junto com o pastor Manuel. Quem conhecia ele de perto, né? O pastor José é um pouco mais sério. Não tanto quanto o pastor Manuel Pontes, mas é brincalhão, é muito divertido estar com o pastor José também. As gargalhadas dele é... As risadas dele é demais. E outra coisa, o pastor José também é uma pessoa de brincadeira. E outra coisa, eu mesmo gosto de brincar com o pastor José, porque, sei lá, a gente brinca com respeito, é claro. Você tem que saber quem é o seu irmão, que lá você brinca com ele, e não misture, nunca misture, né, as coisas. Ele é um pastor, ele é o anjo da igreja, você tem que respeitá-lo. Entendeu? Respeitá-lo não quer dizer também que você chega perto dele, o pastor. Não. Quem tem culpa no cartório é que chega perto do pastor. Pastor. Entendeu? Quem não tem culpa no cartório, ele chega espontâneo. Entendeu? Como diz, não devo nada a ninguém. E tá. Bom, mas gente, não é isso que eu queria falar tanto pra vocês, mas escapuliu aqui. Por favor, deixe seu comentário. Pode deixar seu comentário. Ou assim, se eu não gostei do que você falou. Não tem problema, não. O que pode acontecer é que eu vou lá e tiro o comentário, tipo, não fica chato lá, mas não tiro, não. Pode ser igual. Agora teve uma pessoa aí que falou uma besteira contra Aperte o Play, entendeu? Uma besteira, uma blasfêmia, eu tirei essa pessoa e como é que se diz, risquei do mapa ali, porque eu não vou nem repetir o que a pessoa disse sobre eu cantar o hino Aperte o Play, entendeu? Aí ficou feio. Mas ao contrário. Gente, muito obrigado a vocês, espero que vocês tenham usufruído da explicação e também dessa maluquice aqui que eu tô falando no final. Deus te abençoe muito.